Somos essência, muito mais do que matéria. A beleza da hortência, harmoniosa azaleia. Mulheres são flores, homens raiz, sugando da terra energia motriz. Se olharmos bem fundo, para dentro de nós, veremos a alma, espírito veloz, que não encontra barreiras, nem obstáculos, ultrapassa a matéria. Formada de cálculos, nossa beleza só depende de nós. Cuidarmos a alma, nossa morada interior. Projetamos interiormente. E refletimos exteriormente. Projetamos interiormente. E refletimos exteriormente. Dentro de nós.